E aí, pessoal, beleza? Bom, gente, antes de começar esse vídeo, eu vou pedir para vocês me ajudar se inscrevendo no canal se você não for inscrito, tá? Ative os sininhos para receber as notificações aí dos vídeos, tá? Deixa aquele like que é importante também pro crescimento do canal, tá? E compartilhe o vídeo aí com seus amigos e familiares, tá bom? Bom, gente, fica agora com o vídeo, tá? Eu espero que vocês gostem do conteúdo, tá bom? E aí, pessoal, beleza? Bom, gente, o vídeo que eu trago hoje é para falar sobre análise de telefone celular, tá? O telefone dessa vez é um smartphone que é o Galaxy S7 Flat, tá? Esse aparelho aqui é um aparelho muito bonito mesmo, tá? Bom, vamos falar um pouquinho do corpo dele, né? É um aparelho muito bonito, tá? Oi, gente, só vou pedir para vocês não observar porque atrás dele tá trincado, tá? Então, ou seja, pedir só para vocês não observar esse pequeno detalhe aí, digamos assim, tá bom? Mas vamos falar um pouquinho do corpo desse aparelho, tá? Bom, esse aparelho aqui, ele é muito bonito, tem uma tela muito bacana, tem uma pegada muito legal mesmo esse telefone, tá? Então, o corpo dele é o seguinte, tá? Em volta é em aço, tá? Muito resistente mesmo, tá? Como vocês observam aí. Além de resistente, muito bonito, tá? Temos a traseira também, em vidro, e a frente, tá? Bom, desse lado aqui nós temos o botão de volume mais e volume menos, como vocês observam aqui, tá? Volume mais e volume menos, tá? Descendo aqui nós temos, na parte inferior, nós temos a entrada do fone de ouvido, a entrada do conector de carga tipo B. Aqui nós temos uma entrada para microfone, tá? Para ele captar sua voz enquanto você conversa. Aqui é a saída de som, tanto para você ouvir suas músicas, escutar seus vídeos aí na internet, ok? A saída de som dele é aqui. Desse lado aqui nós temos o botão power de ligar e desligar o aparelho, ok? E na parte de cima nós temos uma outra entrada para microfone aqui, ok? Onde ele pega o som também. E aqui também nós temos a entrada do slot, tá? É só inserir a chavinha aqui que o slot sai. Ele serve para você colocar o cartão SD aqui para expandir a memória dele, tá? Bom, vamos falar um pouquinho. A traseira dele aqui é uma traseira muito bonita, uma traseira em vidro, tá? Muito bonito mesmo. Aqui é a câmera dele com o flash, ok? E mais onde o sensor de batimento cardíaco dele aqui, tá? Bem legal mesmo. Na parte da frente nós temos uma tela muito bonita mesmo, tá? Ok? Uma tela aqui muito bacana, um touch muito bacana, tá? Vamos falar um pouquinho das especificações desse telefone aqui para você, tá? Caso você se interesse em estar comprando um telefone intermediário, né? Intermediário, não digo intermediário, mas eu digo um telefone top de linha que não é fabricado mais, tá? Por um preço muito bom aí que está no mercado, tá? Bom, vamos lá. Esse aparelho aqui, gente, ele é o S7 Flat, tá? Ele é nano chip, igual vocês podem ver aí. Ele é nano chip. Ele é quad-band, tá? Ele possui as quatro frequências, ou seja, tanto dentro do Brasil e quanto fora do Brasil, você vai conseguir utilizar ele normalmente, pelo fato de ele ser quad-band e 4G, tá? Bom, esse aparelho aqui tem um processador de 2,3 GHz, é um processador muito bom mesmo, tá? E com a memória RAM de 4 GB. Ou seja, tanto o processador quanto a memória RAM, ambos ali, teve uma junção muito boa, porque tendo essa combinação, tanto da memória RAM quanto do processador ser bom ambos, então o aparelho dificilmente vai te deixar na mão, tá? Aparelho muito bom mesmo, ok? O espaço interno desse aparelho aqui é de 32 GB, ok? Mas se você não estiver satisfeito com os 32 GB dele, você pode estar colocando um cartão micro SD que pode expandir a memória desse carinha aqui até 200 GB, tá? É muita coisa mesmo, ok? A tela desse aparelho aqui, ó,
É uma tela de 5,1 polegada, tá? Ele já vem com aquela famosa tecnologia que é o Gorilla Glass, onde você pode deixar ele no bolso com outros objetos que não vai arranhar a tela dele, mas o aconselhável é não deixar qualquer objeto junto com o telefone celular, seja moeda, seja chave, enfim, qualquer coisa, tá? Justamente para não ter perigo aí de danificar mesmo a tela, né? Mesmo tendo essa proteção aí, é essencial a gente preservar um pouquinho mais o nosso smartphone, né? Bom, vamos falar um pouquinho da câmera desse aparelho também, tá? A câmera principal desse aparelho aqui é de 12 megapixels, tá? É uma resolução muito boa mesmo e já vem com o flash, tá? Então você pode tirar suas fotos aí em ambientes mais escuros aí, que mesmo assim a qualidade da foto vai ficar muito boa, tá? Bom, na frente nós temos aqui a câmera também, tá? É uma câmera de 5 megapixels, é uma câmera muito boa mesmo. Mesmo sendo 5 megapixels, não deixa a desejar. É uma câmera muito boa mesmo, tá? Vamos falar um pouquinho também da gravação, né? Resolução de vídeo desse telefone aqui. Bom, esse telefone aqui, ele grava vídeos na câmera principal aqui em 4K, tá? E a câmera frontal é em Full HD. Então, ou seja, é muito boa tanto a principal, né, que é a traseira e a frontal, ok? Ambos são muito boas mesmo, ok? Bom, ele possui também as outras funções que todo mundo já sabe, já conhece, que é o Bluetooth, GPS, USB, NFC, Wi-Fi, tá? E um atrativo desse telefone aqui é a bateria dele de 3.000 miliamperes. Então, ou seja, é muita coisa, tá, para um telefone. Tem certeza aí que 3.000 miliamperes, o telefone vai durar o dia inteiro. Então, vale muito a pena ter o telefone, tá? Bom, esse telefone aqui ele não possui rádio, tá, gente? Ele, desde o S4, a Samsung não colocou mais rádio no smartphone, mas é um telefone muito bom mesmo, que não deixa a desejar, ok? Bom, o vídeo é esse, tá? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou do vídeo, peço a você que já deixe o seu like aí, tá? Para contribuição. Compartilhe esse vídeo, gente, com seus amigos e familiares que queira comprar um smartphone, tá meio com dúvida aí em qual comprar. Às vezes um telefone desse aqui vai fazer muita diferença, tá? E peço a vocês também, gente, que se inscreva no canal. É extremamente importante a sua assinatura no canal, tá? Você aqui vai me ajudar bastante se inscrevendo no canal e ativa o sininho para vocês receberem os vídeos que são postados diariamente. Todos os dias praticamente eu tiro dúvida das pessoas, tá? Às vezes eu coloco mais de um vídeo durante o dia, mas é justamente por isso. Em vez de eu jogar todos os dias um vídeo de cada, eu já pego as dúvidas, já faço os vídeos, já posto tudo de uma vez, justamente para não ficar enrolando o pessoal aí, tá bom? Bom, o vídeo é esse aí, espero que vocês tenham gostado e até o próximo vídeo.